Dentro de um casamento, eu ensino para as mulheres que dinheiro não é do homem nem da mulher. O dinheiro é do casal. Porque ambos têm que colaborar entre si para trazer mais dinheiro para dentro da casa deles, aonde eles vão viver a vida juntos, porque ambos vão usufruir daquilo, vão construir a família, né, cuidar dos filhos e tudo mais. Então, é, tanto que isso é um dos motivos pelo qual eu explico para as mulheres. Hoje, inclusive, eu respondi uma caixinha falando sobre isso. Ah, e o que, que você acha sobre morar junto antes de casar? Eu, Bianca, olhando para essa visão, olhando para números e para dados, que dinheiro é um dos principais motivos de divórcio e de separação, eu vejo que não dá certo. Justamente porque dentro de uma casa onde namorados estão morando juntos, não vai existir essa relação com o dinheiro ser do casal. Vai existir essa relação do dinheiro ser do homem e o dinheiro ser da mulher. E aí vai sempre existir esse conflito, entendeu? Vai existir esse conflito de, ah, porque esse aqui é meu. Aí quem que vai pagar a conta? Quem que vai pagar isso? Quem que vai pagar? Ah, não, mas daí o homem tem que pagar mais. Mas daí a mulher, não sei o que. E vai existir essa briga e não vai funcionar. Você comentou sobre, o divórcio e o que acontece é que, assim, a gente vê os números, as estatísticas, eu não sei se você já teve contato, que aqui do nosso lado também, lá pra cima, na América do Norte, o número de divórcios iniciado por mulheres é mais ou menos em torno não consensual de 70% a 80%. Aqui no Brasil também. As mulheres estão se casando mais tarde, elas se casam, a idade média hoje acho que é de 28 a 30 anos normalmente. Uhum. E antigamente era bem mais, elas se casavam bem mais jovens, né? 18, 20 anos. Uhum. Elas estão se casando mais jovens e se divorciando mais tarde, porque também o número de divórcios, a média é de 40 anos para as mulheres, 43 para os homens. E os pedidos, 70% são elas. Por que, que você considera que as mulheres estão tão insatisfeitas nos casamentos e saindo deles mais do que os homens? Será que é porque a mulher justamente está ganhando mais do que os homens, passam a ganhar em algum momento, ou alguma crise financeira? Sim. E justamente por isso, pelo sentido de que muitas, na maioria das vezes, não querem estar com um cara que passe a ganhar menos, ou às vezes foi mandado embora, ou ela superou ele, ela acaba voltando para o mercado, como nós dizemos, mercado de relacionamentos, para tentar alguma coisa nova, e algumas às vezes não conseguem. Uhum. Você concorda com isso ou você acha que... Eu concordo com isso também, tá? Mas não é só isso o motivo, né? Não é só isso. Um dos principais motivos hoje, na verdade, é... Primeiro é essa questão do financeiro que a gente explicou, do dinheiro ser só do homem, da mulher, e o dinheiro ser do casal. Esse é o principal motivo. Um outro motivo que pega muito é a questão da emocional, né? Quando a gente fala de relações mais antigas... Lá na época das cavernas ou antes da Revolução Industrial, as necessidades de homens e mulheres eram uma. Agora, como as mulheres também podem trabalhar e tudo mais, as necessidades mudam. Ambos, homens e mulheres, estão mais exigentes. E assim tem que ser. Isso é bom porque todo mundo vira uma pessoa melhor, né? Em todos os sentidos da vida. Mas é a parte emocional que pega. É a parte emocional. Então, hoje, a mulher exige uma segurança emocional maior. A parte emocional... Me dá alguns exemplos, por gentileza. Essa questão da fidelidade é uma coisa que a gente falou que é muito importante para as mulheres. Igual eu te falei, a questão número um, a reclamação número um no meu Instagram das mulheres é: meu marido, meu namorado é viciado em pornografia. É resolvível. Curte foto das meninas. É resolvível. Sim, é resolvível. Claro que é resolvível. Mas tu entende que isso é uma insatisfação onde as mulheres não conseguem lidar com aquilo e muitas vezes o cara não quer mudar. Então, uma coisa que eu ensino, por exemplo, para as mulheres é: ela pode conversar, pontuar e eles podem sentar e resolver. É resolvível? Lógico que é. Mas muitos... não querem resolver, não querem parar, não querem abrir mão. Eu recebo muitas mensagens das mulheres falando: ah, mas eu já conversei isso aqui, ele falou pra mim que não vai parar. Então tá bom, ele não vai parar. Você quer ficar com ele, não quer? Você aceita isso? Não aceito. Então tá bom, então não adianta você querer ficar brigando com o cara e já falou que não vai parar. Então você separa. É porque às vezes, onde eu quero chegar, às vezes acontece muitas circunstâncias em que justamente foi o que eu falei. Ao invés da mulher, às vezes ela tá num relacionamento, vamos dizer assim, razoável. Uhum. Tá? Nem todas as expectativas estão preenchidas. Digamos que às vezes aí 60, 70%, 50%. Né? Dependendo, é claro, do que tá faltando na outra parte, não é aceitável. Por exemplo, uma infidelidade para algumas talvez não seja. Uhum. Onde eu quero chegar? Muitas das vezes estão saindo desse relacionamentos por motivos, como eu expliquei, que podem ser resolvíveis, solucionáveis, uhum, né? Uhum. E elas voltam para o mercado de relacionamentos mais velhas, às vezes com filhos, por causa do que a gente falou inicialmente atrás sobre autoestima, de que você merece mais, você merece tudo, você é maravilhosa só por ser mulher. Todas as mulheres são de alto valor, independente da... Por isso que ele comentou sobre a idade. Às vezes ela já está, às vezes, com 40, como os números dizem, essa é a média de divórcio das mulheres, 35, 38, 42 com filhos. E às vezes ela tá num relacionamento razoável ou bom, que poderia ser resolvido, e ela volta pro mercado para tentar algo novo,
influenciada pelo feminismo, às vezes rompe a família, 70% das vezes, uhum. e acaba, às vezes, tentando alguma coisa e ficando sozinha, colocando a culpa em nós, que só quer... Tá, mas aí, de novo, volto a dizer que quem faz esse movimento é uma pessoa imatura, né? Porque a pessoa madura, a não ser que tenha... Pelo menos o que eu prego é, a não ser que tenha um caso de agressão ou de o casamento ser nulo, eu não sou a favor do divórcio, por exemplo, né? Uhum. Então, eu falo, é família, a gente tem que lutar pela nossa família. Aproveitando.